Aqui é Smoke MS e eu sou Cibernética Studio One. Olá, daqui é o Cris Gostoso, sou Cibernética Studio. Yeah, man, daqui é o Man, não sei que é, mas sou da Cibernética Studio. Cibernética Studio! Nossa, Cibernética Studio! Studio na casa! É quem faraio, um charalto grande, mas não vai bater!